En dit is het uitzicht dat een van mijn grote helden, de Poolse reisjournalist Ryszarda Pasinski, gehad moet hebben toen hij, volgens mij zijn beste boek schreef, Nog een dag, op deze plek, in dit hotel, het Tivoli Hotel, met uitzicht op de baai van Luanda, die inmiddels wat veranderd is. Er staan een hoop nieuwe kantoorgebouwen, maar dit moet wel het uitzicht geweest zijn. En hij kwam hier aan in 1975 op het moment dat in Portugal de dictatuur van Salazar was gevallen en de koloniën, zoals Angola, onafhankelijkheid kregen. En dat was het moment waarop de Portugese bevolking hier in paniek raakte. Want rondom Luanda, de hoofdstad, trokken de bevrijdingslegers op en die konden op ieder moment de hoofdstad binnenvallen. En Kapuscinski beschrijft heel mooi in dit boek hoe die paniek was. De mensen renden opgewonden heen en weer, hadden haast. Ze moesten 1001 dingen regelen, als ze maar snel weg konden komen. Vluchten voor de eerste vlaag van de pest de stad zou binnendringen. Ze wilden Angola niet. Ze hadden genoeg van het land dat hun beloofde land had moeten worden, maar hun teleurstelling en vernedering had gebracht. Met een mengsel van wanhoop en woede, spijt en machteloosheid, het besef dat ze voor altijd vertrokken, namen ze afscheid van hun Afrikaanse huis. Aqui é o fabrico do óleo. E a esta hora estão a fabricar, né? Por isso é que está a queimar, né? Está a ser com o calor, está a queimar. Que é isso? Aqui é fabrico artesanal do óleo de palma. Ah, é como antes. Boa tarde. A dona Luísa está? Está aí. Pode chamar? Ah, está aí a minha cunhada. Não, porque o carro não conseguiu passar, cunhada. Aonde? Ali, depois do... Poxa! Uma surpresa. Mas a minha cunhada, a mulher do meu irmão mais velho... É isso. E o que é que vem fazer esta hora à noite? O que é que nós vamos fazer é assim, cunhada. São uns amigos que me estão a fazer, portanto, uma pequena reportagem com a minha pessoa, pois. E querem saber quais são as minhas origens. Sim, é aqui. É aqui. Foi aqui que eu nasci. É aqui, foi aqui onde ela nasceu. Foi aqui vamos que entrar. Eu nasci. Pode-me descrever os dias depois da independência, a esta casa? Estava como? Eu fiquei muitos anos sem cá vir. Eu fui em 76 e só regressei em... Eu tenho a impressão que foi em 89, acho que foi a primeira vez que vim a Angola, depois de ter ido para Portugal. Não vim à fazenda, não se podia, estava tudo em guerra, não podia cá vir. Voltar foi em 2008. Só pessoas com muita coragem, como a minha cunhada, é que ficaram aqui no mato. Nós, os mais miúdos, a minha cunhada, os filhos, meteu-os no lobito, nós, os mais miúdos, não ficávamos no mato. Ah. E a que momento a senhora decide vir a Portugal? Ir para Portugal? No momento em que já não queria continuar os estudos, já não podia. A guerra foi muito violenta, já não tínhamos esse nível de vida, então resolvemos ir embora. Zo ging het met talloze Portugese families. Zo gauw de onafhankelijkheid van Angola kwam, pakte het gros de koffers om terug te keren naar het vaderland. Maar niet iedereen vertrok. De burgeroorlog die volgde, hield families decennia lang van elkaar gescheiden. Niemand kwam erin, niemand kwam eruit. De manhã ouvi aquele estrondo enorme. Quando venho de manhã estava tudo destruído. Foi a terceira vez que fizeram isso. Dinamitaram 3 vezes a casa. 3 vezes.
E a casa totalmente destruída? Só ficou. Foram levantando, não é? Eles iam. Precisavam da casa? Precisava da casa. Íamos arranjando. Tanto que a minha cunhada quis arranjar a casa e disseram-lhe: não, ainda não. Ainda não. Calma, ainda não. A casa está melhor do que a última vez que eu cá vim. Só que o Salalé está a dar cabo da... Está. A segunda-feira vem o rapaz me pôr o óleo que é mais pequeno. Exato. Para proteger as madeiras. Sim. A senhora sempre ficou aqui? Sempre. Eu fugia a sempre dos tiros, mas eu passou sempre a aqui. Guerra toda aqui. Toda a guerra toda. Aqui. À noite íamos para a mata. Para a ilha. Para a ilha já foi ultimamente. Já foi ultimamente. Mas era ali para a mata, até às tantas, às 5, 6 da manhã. A pessoa vinha para aqui, quando fosse aí 15, 16 horas, ia para o capim. Exatamente. Estavam aqui durante o dia, 15, 16 horas, iam para o mato. Para a mata. Não, ninguém estava cá em casa. E continuamos aqui. Até quando Deus disser chega. Até chega, exatamente. Quando Deus disser chega, eu vou-me embora. Pois. Quem cá ficar, que fique. Exato, que fique, exatamente, cunhada. Eu nem sei como é que tem aguentado tudo isto. Albertina volta a Angola. O que acha sobre isso, senhora? Olha, eu não acho nada, eu acho normal, porque ela é daqui. Ela é angolana. Portanto, não, eu acho que não tem nada de mais ela voltar para o país dela. Desde que ela esteja em paz, que não haja mais confusões, eu acho que sim, que pode muito bem voltar. A nossa origem é mesmo aqui. De maneiras que é muito bom, eu fico muito satisfeita que elas voltem, porque aqui é o sítio delas. Não nasci no hospital, não, eu nasci no mato, não é? No mato, não é? Aqui. E a senhora se sente a casa aqui? Completamente. Mas pronto, sinto-me aqui, eu corri aqui descalça, eu subi árvores, eu parti dedos, eu rompi de joelhos, foi aqui que eu aqui que cresci com os meus sobrinhos. Mas para quem viveu muito tempo lá fora, com uma vida feita lá fora, para querer vir reconstruir aqui, não vai conseguir. Porque é muito diferente uma coisa para outra, é muito diferente. E depois não só. Ela tem dois filhos que conhecem Angola só de passeio, não sabem a verdadeira essência da Angola, não conhecem. De maneira, é difícil. Eles se habituarem a isto aqui, é muito difícil. Estão abaixo. É muito difícil. Muito difícil. É muito difícil. Memórias aqui. São memórias, sim. Só memórias. Só. Só lembranças, recordações. Fui feliz aqui, brincávamos, isto era uma maravilha. Na altura do Natal, a família toda vinha para aqui. Fazíamos uma festa incrível nesta fazenda. Vivíamos intensamente a festa de Natal aqui. Dit is waar de stad Luanda is begonnen. Dit fort, gebouwd door de Portugezen eind 16e eeuw, met maar één doel en dat was om zoveel mogelijk slaven vanuit het achterland hier op de boot te krijgen en af te voeren richting Brazilië en andere delen van Zuid-Amerika. Er is echt geen land in Afrika waar zoveel slaven zijn weggevoerd als hier in Angola. Maar dit is ook de plek waar in 1975, na 12 jaar onafhankelijkheidsstrijd, uiteindelijk dat koloniale tijdperk eindigt. Moet je nou eens kijken. Portugal in crisis. De Angolezen zijn grootverdieners geworden.
Sinds het einde van de oorlog 12 jaar geleden behoort Angola tot de snelst groeiende economieën ter wereld. En dat zie je. De middenklasse dijt uit en laat het geld rollen. Angola verstrekt nu zelfs leningen om oud-kolonisator Portugal uit de crisis te redden. De rollen zijn omgedraaid. Meer dan 100.000 Portugezen zijn nu terug in het nieuwe Angola. Als gastarbeiders in hun voormalige kolonie. Op zoek naar werk en een beter leven. Rijke Angolezen huren hen maar wat graag in. Om zich te laven aan dat Portugese gevoel voor stijl en kwaliteit. Aqui estas peças decorativas, escolhi estes quadros. Podem ter, se quiser, fotografias ou a imagem de papel de parede. Neste caso, eu fiz a posta com a imagem de papel de parede. Acho que será a melhor opção. Fica mais diferente ainda. Bem bonito. O que eu pensei que seria... A senhora gosta de estilo português? O estilo? Sim, é estilo português, mas é jovial, não cansa, não é pesado. Conforme está agora, tudo muito grande. Os candeeiros, tudo pesado, é tudo muito suave e... É muito moderno, cores vivas e tudo em harmonia. Gostei bastante. E, senhora, o que achas da vinda dos portugueses à Angola? Bastante interessante, porque os portugueses já haviam estado aqui em Angola antes. Nós fomos colonizados pelos portugueses. Então, agora eles estão a voltar para aqui, para Angola, também para criar novas oportunidades de trabalho, porque eles vêm para aqui para trabalhar normalmente. Então, está a dar mais oportunidades ao povo angolano de abrir os seus horizontes para novos empregos, novas ideias de como se trabalha. Então, é sempre muito bom os portugueses estarem aqui, somos irmãos e fico feliz também. Vamos passar agora, então, para a parte da suíte. Está, fazemos a apresentação. Seja bem-vindo. Ok, obrigado. Um quarto de muita bagunça, muita coisa. Se me der licença, vou usar assim aqui, para depois também lhe mostrar os sítios que escolhemos. Aqui colocamos aquela floreira que tinha gostado. Pronto, arranjei a maneira de colocar no quarto, ficar harmonioso. Pronto, o inox também para ir buscar um bocado o pé da cadeira que eu propus lá para trás. A carpete, neste caso aqui, íamos usar uma pele de borrego, bastante confortável. Está a desenvolver muito e eu acredito que é um dos países em África que está a desenvolver muito mais rápido que os outros, principalmente vindo da história de Angola, que eu já tinha falado antes, de longo tempo com guerra. Primeiro foi lutar para a independência aqui com nossos camaradas portugueses e depois com a guerra civil que hoje está cá mesmo, em Angola. Então, está a desenvolver bastante, as pessoas estão a querer trabalhar também, estão todos no mesmo sentido de desenvolver Angola em todas as esferas. Então, é um país muito promissor, é uma potência que está a se criar em África, que eu acredito que daqui a alguns anos vai ser mesmo um dos melhores países para se estar em África. Like this every day in Luanda? Yeah. So every day, like the way you can see it. Uh-huh. If you live very far, you come very early. Maybe you wake up at 4. Hectic every day. But I get stressed in the traffic because if we're in traffic, we're not getting anywhere. We don't get to our appointments. We don't get our work done, and I get unhappy. And I say nothing works in Luanda. Yeah, it's true. It's hell. If you were to do it, you needed to placards. Most of the things that I want, when they don't go well, so I don't stress myself, you know. By so doing, I'm admitting to live with it. Such a disappointment. You think I could live like you live in Luanda? Yeah, you can be honest. What do you think? Can I do it? No, I think you can't do it.
It's actually different, you know. I don't have tap water in my house. There's no dependable power light in the home. So all such things, I think for you will be a very, very big problem to you, for sure. But I'm strong, Fundu. I'm strong. You are strong, but you are not used to go and collect water by the head. So such things cannot be good for you. Quando chega a Angola? Ah, cheguei há 3 meses. É? Gosta? Estou a gostar bastante. Ou seja, a primeira impressão não foi muito positiva, ou seja, foi um bocado um choque, mas depois as coisas foram-se dissolvendo e agora estou completamente ambientado. Porque é um choque? É assim, eu vinha com expectativas muito em baixo, ou seja, acabei por ser surpreendido ligeiramente pela positiva, mas mesmo assim há coisas aqui que não me passavam pela cabeça. O trânsito muito intenso, muitas estradas ainda para alcatroar, muita terra, passeios muito estragados. Pronto, foi um bocado nessa parte, o choque foi um bocado aí. Ou seja, e um bocado também aquela discrepância que há de uma classe muito alta e uma classe muito baixa. É que estilo os angolanos gostam? Assim, tem havido um bocado misto. Temos o cliente que gosta bastante do brilho, do inox, ou seja, aquele ambiente um bocado imperador, ou seja, um ambiente que mostre o poderio que eles têm. Também temos um cliente, também nos têm aparecido alguns clientes que querem as sugestões, querem ideias novas, ou seja, eles sabem que nós somos uma loja portuguesa e procuram essa inspiração, ou seja, surpreenda-me. É diferente que há Portugal? É, aqui, porque é que é diferente? Além, claro que cada caso é um caso, mas num conceito geral há mais poder económico. Ou seja, para mim é bastante bom porque posso dar mais asas à minha imaginação, posso ir mais longe, que o cliente aceita, assim é um bocado, o cliente gosta, o cliente vai pagar. Quem diria que passados uns anos nós tínhamos que vir aqui por necessidade, devido ao mau estado do nosso país. Ou seja, às vezes é preciso ter um bocado de consciência de como é que tratamos com as pessoas, como é que lidamos com as pessoas, porque não sabemos as voltas que a vida dá, que a indústria dá, e quando é que podemos necessitar delas. Het oliegeld moet rollen nu. Buitenlandse bedrijven verdienen miljarden aan de wederopbouw hier. Niet alleen de hoofdstad Luanda herrijst, maar ook in het achterland wordt druk gebouwd. Zelfs de stad Quito, die in de oorlog zwaar beschadigd werd, is onherkenbaar veranderd. Senhor administrador, pode explicar as mudanças à sua cidade? São grandes. São grandes porque quem visitou Quito após a guerra, certamente que isto parecia um museu, não é? Começamos exatamente por recuperar primeiro a questão da mente das pessoas, né? A cidade do Quito, em todos os espaços, jardins, tínhamos corpos enterrados em toda a cidade. Nos quintais, porque durante o conflito armado não havia como fazermos os enterros das pessoas mortas, né? Bem, terminada a guerra, este primeiro processo foi a exumação destes corpos. Construímos primeiro um cemitério, nós demos nome de cemitério monumento, fica aqui a 5 km da cidade do Quito, onde cerca de 7 mil corpos foram retirados da cidade do Quito e colocamos neste cemitério. Depois disso, então, começou a reabilitação, digamos, das infraestruturas onde podíamos trabalhar. Investimento é difícil porque o mundo pensa que Quito é uma cidade de guerra. Esta impressão, portanto, é a impressão que o mundo tem, porque durante a guerra, né, durante os anos 90, certamente que o mundo girou as imagens do Quito como uma cidade fantasma, que não é. Agora precisamos demonstrar uma nova realidade, né? Que o Quito já não é o Quito de ontem, né? E as oportunidades é agora. A nossa cidade de fantasma agora está a ser uma cidade bonita, né? Cidade bonita.
Essa cidade é para aqui. Para atender exatamente a avalanche de muita solicitação. Nós temos muitas juventudes que não têm casa. O que podemos considerar como uma cidade de Quito 2, Quito Novo, né? Cidade de implantação Quito Novo. É. Quito aqui, Novo. Quito Velho, essa é Quito Novo, não é? E, senhor administrador, quero avivar aqui. Eu já tenho minha casa, né? Estou agora para meus filhos. Certamente que meus filhos virão para cá, né? Se tiverem a possibilidade, vão ver. Eu não, eu já tenho minha casa na cidade. Já tenho a minha, tenho que dar quem não tem, né? É, tá. Mas, já, está bem. Vamos, oxalá que até o fim deste ano tenhamos praticamente a primeira fase concluída, né? Possivelmente. Possivelmente. E agora, hoje, os portugueses voltam a Angola, a construção do país. Não só portugueses, todo mundo está aqui. Digamos que todo mundo está aqui hoje. Hoje Angola é um dos países que atrai investimento estrangeiro de todo mundo. Uhum. E os portugueses não fogem à regra, naturalmente. A Portugal não a emprega agora? Agora está fraco, está devagar. A situação da Europa não permite grandes investimentos. Exatamente. Angola tem oportunidades de investimento. Tem oportunidades, há uma ligação entre Angola e Portugal há muitos anos para cá. Portanto. Isto facilita também, não é? Uhum. Os portugueses com angolanos facilita. É. Não só a questão, digamos, da língua, não é? Uhum. E outros. Nós temos hoje relações com Portugal até de sanguinidade, né? Portanto, há muitas famílias que vivem cá com portugueses angolanos. Então, tudo isto torna os portugueses muito mais próximos angolanos. Né? Hoje é negócio, né? Tudo negócio, né? Naturalmente. In de tweede stad van het land Lobito is het Portugese koloniale verleden het meest tastbaar. 95% van de Portugezen vertrok na de onafhankelijkheid. Maar degenen die nu terugkomen, vinden niet het land dat ze achterlieten. In Portugal werd Angola altijd het land van de ballingen genoemd. Daar werden de Portugezen heen gestuurd die niemand wilde. Het uitschot van Europa. Nu zijn het opnieuw de werklozen die naar hier komen. Senhor, quando fui a Angola? Há 5 anos. 5 anos? Sim. E gosto de Angola? Gosto muito de Angola. Uh-huh. Já sou quase angolano. Que gosto? Estou mais tempo aqui do que lá. É aqui que eu trabalho, é aqui que eu ganho o meu dia a dia. E a trabalhar com os angolanos? Sim, trabalho com. Tem pessoal correr, tem que andar assim sempre na linha. Trabalha. O senhor tem des amigos a Angola, antes? Sim, tenho bastantes amigos. Aliás, tenho mais amigos em Angola neste momento do que em Portugal. Porque os amigos vão se esquecendo. Nós não aparecemos. Eu passo 2 anos a ir a Portugal, 1 ano e tal. Agora tenho bastantes amigos aqui. Nós fazemos a nossa vida onde estamos. Os amigos do senhor a Portugal? Tenho sempre muita curiosidade em saber aqui como é que é, mas depois eles têm uma ideia diferente. As pessoas que nunca cá vieram têm uma ideia diferente. Pensam que chegam aqui e que montam um negócio e que no dia a seguir estão a ganhar milhões. Isso é uma ideia totalmente diferente. É o que eu acabei de há bocado falar. Os primeiros 18 meses tive dificuldades porque o trabalho não é fácil de arranjar. As casas eram muito caras, as rendas, a comida é muito cara, e então que não sejam as coisas tão fáceis. Está atendida ali, a dona Helena está atendida, está ali os bifes. Aquela uma branca com português fez aqui 7 manas iguais àquela, todas bonitas. Ela se não merecia aqui uma estátua no compão, o pai daquela menina. Merecia. São 7 irmãs todas assim bonitas. É? É a gente querer adaptar o nosso sistema de trabalho na Europa, aqui, é o mais difícil. Porque as pessoas não se adaptam. A gente lá tem um ritmo diferente, mais acelerado, as coisas mais no sítio, mais na hora, mais dentro dos horários, menos falhas. E aqui o pessoal, embora eu não tenha muita razão de queixa destes que trabalham comigo, mas
as coisas estão a correr bem. Então agora, agora só vou embora quando o patrão mandar. Quando ele mandar embora. É bom, patrão? É? É bem? É bom. Aparece poucas vezes, é bom. É bom, paga no fim do mês, aí sempre paga bem. Paga uns whiskies ali na discoteca à noite. Isso é a parte mais importante. Yeah. Do you make enough money with this butchery? Well, or do you have other businesses as well? Well, I'm doing the catering, school business, fishing business, accommodation, ship chandler. Well, they used to call me Mr. Fix-It, you know? Mr. Fix-It? Mr. Fix-It, yeah, 4x4. That's... In Angola, you're a big chef. No, no big chef. I'm just a region person, you know, and try to do my best, that's all. Yeah. Do you employ a lot of Portuguese? Yeah, a lot. And how you feel about this? It's all right. They are welcome. Do all Angolans think like that? Well, I can say that most of Angolan, they realize that we need them, because we need people which know, with know-how, people with more experience. But of course, some people, they don't feel so like that, because they think that they are coming to take the place, you know, which is not the really true. Of course, everyone has to fight for his own place, you know. Doesn't matter if he's in his country or he's outside. As long as if you are good, you are good. If you're not, you're not. But okay, the Portuguese people, they have some advantages because they never been 30 years with the war, you know. That's the difference. But we have to fight for our place. But in 10 years, we have been showing that we are developed. So what is this? This is the buildings from Portuguese left, they before independence, and they're still like that. So. And how would you feel if the former owner, the Portuguese owner, came back and said, "Give it to me"? They have no chance. They have no chance because it's a long time ago. We have a new rules in Angola now, because you just run away because of the war more than 20, 30 years. And other people was keeping your place, and now you just come back and say, "Come on, this is mine. Come on, that's okay. You can take it, but you have to indemn the people who was keeping your place." And that's, he's Portuguese. Yeah, he's Portuguese. Yeah, George. Bom dia. Yeah. Tudo bom? Tudo bem. Yeah. George is our maintenance guy. He's a Portuguese also. He's working with me since 6 anos, né? 8. Yeah, 8 years now. Working with me since 8 years. Uh-huh. So he's a very tough guy. É difícil adaptar à vida angolana? Os portugueses, alguns passados e alguns atuais, pensam que são o supersumo. Eles sabem tudo e vêm aqui explicar. E não é o caso, há gente muito competente, só que também não tiveram a capacidade que nós tivemos, a ajuda de nos formarmos. But do you need a certain mentality to survive in Angola? Yes, of course. You still have people with the different mentalities, and you have to balance, you know. Yeah. And he's got the right mentality? Yeah, he got it. That's why he's still 8 years with me. And what is that mentality? Well, the mentality is that people are all the same. Okay, you have to respect the next, just and be humble, all right, honest. This is the mentalities you must have it, because if you are coming to Angola and you think that you are more clever than the people here, come on, you are dead.
dia! Bom dia! Mais alto! Bom dia! Hã? Okay. Obrigado, obrigado. Mais alto. Está tudo bem, né? So this is your school also? Yeah, this is also my school. Yeah. This is the first class we have here. Okay, we have from the pre-education, which is coming from 3 years old up to 5 downstairs, and then upstairs here we have from 6 to 18. So why is a businessman investing in education? Well, education is number one, you know. Without education, we are nothing. So if you want to have a better country, better future, you must invest on education, all right? If I want to have my daughter come to your school, how much do I pay per year? $2,000 roughly on this school, per year. Per year? Yes. So education is business? That's right. Yeah? That's right. That's right. Olha, vamos lá pôr atrás das casas o nome. O que é esta casa? Por que a senhora quer trabalhar aqui, a Angola, e não a Portugal? Pronto, primeiro em Portugal está difícil. O trabalho em Portugal, há muitos professores e há pouco trabalho. Pronto, e surgiu a oportunidade de vir para aqui. Eu gosto da África, já estive fora, noutros países. Então é uma experiência, é nova, mas ao mesmo tempo não é nova. Já estive fora e agora estou a experimentar outro país. É diferente. Há Portugal muito professor sem trabalho. Sem trabalho. Muitos. Boa tarde. Boa tarde. Professores. Vai comer? Vamos. Boa tarde, boa tarde. Já. Onde é a Portugal, senhores, que faz? Professoras? Sim, não, professoras. Sim, sem trabalho. Sim. Tudo. Ficámos desempregadas, sem trabalho. Viemos para aqui. Sim. A família é a Portugal. Sim. Para tudo. Sim, para todos. Está tudo em Portugal. Sim. Não, é duro? É muito duro. Muito difícil. As saudades, sim. Muito difícil. Mas acostuma-se, não é? Acostuma-se. É um ano e meio. Isto uma pessoa vai se acostumando e vai falando com a família sempre que pode, não é? Ao telefone ou no Skype. Povo? O povo, para nós, que foi simpático, não é? Recebeu-nos muito bem, principalmente no colégio. Acho que os pais tinham uma grande expectativa em relação a nós. Acho que estavam mesmo à nossa espera. E a aceitação tem sido muito boa. Acho que realmente ainda falta desenvolver muita coisa, não é? Não estou a falar só de edifícios, de estrutura. A nível mental também, a nível de cultura, é uma coisa que tem que evoluir. Cultura é como? Pode-me contar? Cultura familiar, formas de pensar em relação a alguns assuntos. Até posso dar um exemplo de hoje. Uma das professoras, uma professora angolana, né? Ela é angolana, e ela estava com uma dor de dentes, o dente em cima, superior. E ela estava com a ideia que não podia arrancar o dente porque iria provocar problemas na cabeça. Ou seja, não sei, acho que têm ideias, não é? Que são erradas. Eu disse, não, acredita naquilo que o médico te disser, que é a ciência que está a dizer. Tem que aprender muita coisa ainda. A educação ainda precisa. Então vai ser uma evolução muito lenta, enquanto continuar a haver escolas que não, com edifícios muito antigos, em que os alunos têm que ter aulas debaixo das árvores. Mas aqui não, é? não passa só por baixo, não passa só por causa das escolas, das salas, é também a formação base dos professores. A própria também. Formação dos professores para depois terem um ensino diferente. Boa tarde. Olá. Muito prazer. Uhum. A senhora é angolano ou português? Tenho dupla nacionalidade. Mista. Sim, portanto, sim. Eu estive aqui até aos 12 anos. Depois deu-se o 25 de Abril e fugi para Portugal, como é óbvio. Fui para Portugal e regressei agora. Os meus avós é que eram de Portugal. O sentimento existe e a saudade também existe. Eu tinha curiosidade em vir ver o meu país, mas não era tão cedo. Portanto, pensei sempre cá voltar, mas se calhar não da maneira como eu voltei. Não de uma maneira permanente, não é? Pronto. Agora, você gosta? Bom, é assim. Eu sou angolana, eu não posso dizer que não gosto do meu país.
Por exemplo, tenho saudade da minha casa, do meu espaço, da minha escola, a maneira como nós nos relacionávamos, que era muito diferente da realidade agora. Pronto. Os valores também alteraram-se. Talvez com a guerra, talvez pelo sofrimento, as pessoas mudaram a sua maneira de ser. Não me lembro das famílias angolanas, pelo menos as que eu conhecia, de serem parecidas com esta nova realidade. As pessoas agora têm uma preocupação, poder, uma preocupação, dinheiro, não é? O resto não conta. Isso, de facto, é o que provoca a nostalgia do passado, porque não era assim, não é? Não era assim. Queria continuar a viver a Angola? Queria voltar a Portugal? Bem, apesar de não me sentir ainda adaptada, ainda não me sinto em casa, o meu sonho, de facto, é permanecer. Eu quero ser angolana sem sombra de dúvida. Tenho uma costela portuguesa, não a renego, não é? Mas tenho um país para construir, um país que precisa de mim. Acho que Angola precisa de mim, Portugal não. Porque se precisasse de mim, eu estava lá. Portanto, não precisa. Então, nesse sentido, quero ser angolana. Então, meu? Tudo a andar? O que é que se faz? Também. Vamos agora até ao bar, no caso. Estamos, está tudo bem. É? É, descansar. Trabalha-se muito. Trabalha-se muito e ganha-se pouco, não é? Pois, essa parte? Essa parte é que está a colher com o não, mas antes ganhar pouco do que não ganhar nada, não é? Pois, não ganhar nada, mas ao menos já tem emprego. Mas, sim, já sei, mas vai arranjar outra coisa. Vai arranjar. Já estão longe da Verónica para ter em casa e comida. A gente vai agora sair também. Vão vocês também apanhar sol. Deus, beijinho. Beijinho. Tchau. Tchau, fiquem bem. A loja só vai abrir no fim do mês. Eu estou a fazer um trabalho grande agora, mas é fora daqui. Não foste ontem? Voltei para Portugal com a esperança de trabalhar naquilo que meu pai deixou. Grandes propriedades, fazendas. Mas quando cheguei, a realidade foi completamente diferente. A casa destruída, toda a irrigação, a parte de rega estava destruída. Tínhamos que começar tudo novo. Muito complicado. E daí? O que é que eu ainda pensei? Começar sim, pegar sim, nas fazendas, mas arranjando um negócio que fosse de... um negócio... que desse dinheiro rapidamente e pensei no, na hotelaria, abri uma pastelaria, mas também não correu bem, não correu bem, tive muitos problemas, não correu bem porque nós éramos três sócias e houve um desvio de dinheiros, a pastelaria fechou. Entretanto, foi-nos retirado todos os bens da parceria, ficamos sem nada, ficamos com uma grande dívida. Do tempo bom, vivia-se bem em Angola, muito bem. As saudades próprias da terra, portanto, um filho da terra, quando deixa a sua terra e vai para um país que não conhece,
que era a terra dos pais, não tem raízes. Quando me aconteceu esta desgraça toda, aqui em Angola, eu telefonei ao meu marido a chorar e disse, eu era feliz e não sabia. Quis mais e estampei. Tanto que em casa todos brincam comigo, gozam comigo por causa de ter dito isto. Eu era feliz e não sabia. Sente-se que Angola é seu país agora? Eu não vou responder isso. Eu gosto muito de Portugal. Está tudo dito. Ainda não posso responder assim a essa pergunta, mas Portugal é seguramente o meu país. Em Angola? Vamos ver, mais para a frente, vamos ver o que é que isto reserva. Fácil que se passou em Angola, fundamentalmente no Cuito, por exemplo. Precisamos de criar essa irmandade, temos que acreditar que o país é nosso, né? O país dos angolanos. Semafluxo a energia solar? É energia solar, sim. Todos os semáforos é de energia solar. Por quê? É muito mais económico, né? Naturalmente. Mas este é o futuro. É o futuro do país. E temos uma direção certa. Thank you for watching. If you like this, please check here for the next episode or for other recommended series. And don't forget to subscribe if you want updates on upcoming new travel series.